الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد Prezados peitosos irmãos, minhas irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Há uma passagem no Coran que fala sobre uma qualidade distinta de um dos profetas, Ayyub alayhi salatu wa salam. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna wajadnahu sabira. Que nós encontramos o Ayyub um servo paciente. Ele tinha esta qualidade de paciência e era distinta no Ayyub alayhi salatu wa salam. Ayyub alayhi salatu wa salam, ele era uma pessoa que Allah deu riqueza e deu bens, deu filhos, uma família grande, muita riqueza. Mais tarde na vida, ele contraiu uma doença e essa doença que espalhou-se pelo seu corpo inteiro. Era uma doença que dava um mau cheiro e as pessoas não conseguiam aproximar-se dele, tanto que ele teve que sair daquela localidade para um local distante, isolar-se da cidade e das pessoas. E ficou lá durante muitos anos, conforme os mufassirin, ficou aproximadamente 7 anos com aquela doença. A única pessoa que estava lá sempre no cuidado dele e atendendo às suas necessidades era a sua esposa. Então Allah subhanahu wa ta'ala deu esta doença e Ayyub alayhi salatu wa salam foi um servo paciente durante aqueles 7 anos, pacientou até que ele depois fez o dua. O dua é o seguinte, está no Coran: Rabbi, inni massani ad-dur. Oh Allah, eu fui atingido por uma doença, uma aflição. Wa anta arhamur rahimin. E você é o misericórdio de todos os misericordiosos. Então, o que notamos aqui nas palavras também, não houve uma reclamação, uma queixa, mas sim um pedido muito, com muito respeito ao seu Senhor, de que Ele é o misericordioso. Eu tenho esta minha situação, tira-me desta minha situação. Allah subhanahu wa ta'ala aceitou, e Allah ta'ala diz que fastajabna fakashafna lahuma bihi min dur, que nós aceitamos a sua prece, também removemos a sua doença, devolvemos atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahu rahmatan min indina, nós devolvemos a sua família e concedemos o dobro de filhos e de riqueza. Portanto, ele, o número de familiares e de riqueza aumentou muito mais. E Allah Ta'ala diz, isto é uma lição para toda a humanidade, lil alamin, para todos os mundos, a paciência de Ayyub alayhi salatu wassalam. Há certas lições que nós podemos extrair daqui. Número 1 é uma esposa de din, uma esposa de conduta, de caráter, que nos bons e nos maus momentos ela está do seu lado. Que Allah conceda a todos os maridos, esposas que são fiéis nos bons e maus momentos, e também as mulheres, esposos desta natureza. Porque existem muitas que quando estão nos bons momentos estão juntas, mas quando a situação agrava, aí procuram separação e abandonar um homem naquela situação de miséria. Então, que Allah nos proteja disso. Segunda lição que nós podemos tirar daqui é sobre o sabr em si, a paciência. E o facto de ele ter feito dua não significa que ele foi impaciente. O dua não é contra a confiança que ele tinha por Allah. Ele depositou a confiança, ele aceitou o decreto que o bem e o mal vem de Allah, ele aceitou, mas ele fez dua. Portanto, o dua não contradiz ou não é contra a confiança que nós depositamos em Allah. A pessoa pode estar numa situação, aceita aquela situação, mas ele pede dua, sabendo que aquilo veio de Allah e só ele é que pode remover aquela situação. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq. Wa sallallahu ala nabiyyil karim.